Oi, povo florido, tudo bem? Eu vou mostrar para vocês aqui a diferença entre uma flor da patuma e das variedades de tonalidade cor-de-rosa que eu desenvolvi. Alguma delas, né? Aqui só tem uma parte das flores. Eu tirei as flores por uma questão de tentar mostrar aqui o tamanho delas, tá? Vamos lá. Uma das primeiras que está no catálogo das minhas é essa aqui, a Cici. Ela é tripla, tá? O tubo polêmico dela é um pouquinho escuro, não é muito. E a flor dela, ao comparada com da Patuma, é bem maior, né? Essa variedade aqui, a Cici, ela, quando pega mais sol, ela fica mais cor-de-rosa. Então, eu diria que ela é um pouquinho fotocromática. Aí depois, vem outra aqui que é a cor é parecida com a da Patuma, mas o formato das pétalas é bem diferente, ó. As pétalas, ó, vejam aí a diferença. É bem diferente, tá? São três camadas de pétala e eu tô achando quase o mesmo tamanho, né, a flor comparada da Patuma. Essa daqui ela é bem mais rosa, porque tá com flash, eu tô gravando com flash e não tá dando para mostrar. É um rosa bebê mais acentuado, digamos assim, tá? Essa daqui é a Branca de Navarra. Aí vem outra aqui, tripla também. Essa daqui é menorzinha, ó. Bem menorzinha. São três camadas também, tá? Essa daqui é a Queen High. Ela queria ser quadrupla, ó, no meio, mas acabou não sendo. Mas o tonalidade, ó, o cor-de-rosa dela é bem mais forte. Comparado da Patuma aí, ó, bem forte mesmo, né? Outra flor aqui dela para comparar. Ela é tripla, pessoal. Às vezes ela pode abrir só dupla, tá? Depender da força aí do cavalo, tá? Aí vem uma terceira, né? No quarta, essa aqui é a Alexandra. A flor é bem grandona. O tubo polêmico é um pouquinho mais escuro. Deixa eu pegar aqui outra para vocês verem. Uma sem fungo, ó, bem bonita aqui. A Alexandra ela é um pouquinho mais forte. Ó, a tonalidade é um pouquinho mais forte comparada aí ao da Patuma. Tá muito bonita essa variedade. E floresce bastante também. Aí tem aqui uma quinta, né? Já é quinta variedade. São muitas, pessoal. Já são mais de 50, porque nem todas estão com flores. Essa aqui é bem grandona mesmo, uma das maiores que tem, ó. Bem grande. Essa aqui só é dupla, ela queria ser tripla, mas só está saindo dupla. Ela floresce bastante, floresce quase em buquê. Essa aqui só é o tamanhozão das pétalas. Essa daqui é a Energia de Castro, muito bonita ela também. Aí vem outras aqui, pessoal, das primeiras que eu havia catalogado, que ainda não recataloguei, que é a Plock 1, esse aqui. O tubo polêmico é escuro. Aí tem aqui a Plock 2, ó, o tubo polêmico dela já é bem mais escuro, bem mais consistente, tá? E essa daqui já está na categoria das vermelhas, tá? Olha, tá vermelha mesmo. Mas comparado à cor da Patuma, tá bem vermelhona. Olha, é tripla também, ó. Olha a boniteza disso, linda. O tubo polêmico dela também é bem escuro. Essa daqui é a Fenícia. E eu vou mostrar aqui uma simples para vocês verem aqui. É simples, mas não deixa de ser linda também. Olha aqui do jeito, minha gente. O tubo polêmico é negro, é escuro. Se as anteirinhas fossem escuras, ia ficar perfeito, né? Mas nem tudo é perfeito. Mas é linda também. Essa daqui é a Kokesh, tá? Muito, muito linda também. Então, pessoal, aqui foi só para vocês terem uma ideia, dessas tonalidades, dessas cores. Às vezes as pessoas dizem: ah, mas é tudo cor de rosa. É tudo cor de rosa, mas cada uma tem a sua diferenciação, tá? Cada uma tem a sua especificidade, tá? Se você não tem na coleção, você pode
pode até imaginar que é tudo igual, mas não é não, tá? Olha aqui como é grandão, Narcisse. Bem grande. A Inês é quase, quase tão grande quanto a Cici, tá? Tô gravando, segurando aqui o celular, não tem como comparar todas, tá? Mas são tonalidades de cor de rosa incríveis, tá? Essa das cores de rosa que eu mostrei aqui para vocês comparar são as tonalidades das rainhas, tá? Que já tem aí, já tem enxerto hoje feito, né? Ainda não disponibilizei. Aí de umas 16 variedades destas, mas catalogada já tem bem mais, tá? Já tem bem mais dessas variedades. Cada uma é com um formato de pétala diferente, tá? Cada um com sua especificidade também, tá bom? Essas de tonalidade bem mais forte, gente, olha, é incrível. Antes de eu desenvolver essas variedades, essas cores de rosa, no Brasil só tinha a Patuma e a Pink Peony, tá? Só existiam essas duas variedades aí que são importadas. Hoje eu tenho essas, eu desenvolvi essas variedades, tá? E são mudas de sementes, tá bom? Aqui no Brasil mesmo. Com o decorrer do tempo, com o decorrer dos cruzamentos que vão estar sendo realizados aqui, aqui no Brasil vai ter flores tão bonitas quanto tem as importadas, tá? Eu sempre digo que com o decorrer do tempo as pessoas vão acabar selecionando e vão enxertos praticamente vão desaparecer. As pessoas vão preferir só as mudinhas de sementes, tá bom? Pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Helvio Marcos, tá? Eu sou amante, colecionador de rosas do deserto e faço cruzamentos, muitos cruzamentos de rosas do deserto. E estou desenvolvendo um curso. Tá? Está disponibilizado um curso online para o cultivo de rosas do deserto, tá bom? E eu convido você a conhecer o curso, convido você para participar do curso, tá bom? E aprender mais, tá? Aprender mais sobre o cultivo de rosas do deserto, aprender sobre polinização, aprender sobre enxertia, sobre doenças, sobre pragas, enfim, tudo sobre o cultivo de rosas do deserto, principalmente para quem está aí iniciando. Então, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, nos comentários, o link do curso, tá? E o convite para você vir a fazer. Além do curso online, você vai aprender bastante. Também tem alguns bônus, tá? Abra o link, você vai ver que tem vários bônus aí para quem vir a fazer o curso conosco, tá bom? Um abraço a todos. Não deixe de se inscrever no canal, deixar seu joinha, para que outras pessoas também possam acompanhar aí nosso trabalho, possam ver também aí nosso trabalho e também poder contribuir, tá bom? Um abraço a todos.